wish that the group didn't know. That you're supposed to have. Pedro Ângelo ia matar ele e a... O meu apelão! Claro, mano! Que? Quero ir! Partida! Que? Eu não quero ir na outra partida! Aham! Caralho, vai ganhar a partida de novo, mano! Que chão, doido! Eu caí na mesma partida que o menor aqui. Mas daqui a nós executa, bora executar. Ah, tô vendo em cima da casa. Em cima da casa. Ah, caramba. Dá pra salvar aqui, dá pra salvar aqui. Tô bom de tudo aqui. Tô cover, tô... Ah, tá, já deitou. Ai, que eu tô indo te salvar. Vem cá, atrás. Não. Tem que ficar aqui. Tem que ficar aqui. Bora, bora, bora. Avança não. Caralho, deitaram minha. Deitei um aqui. Ele tomou o famoso, tá ligado? Tu ainda tá vivo? Eu tô. Espero o cara cair. O cara vai ter que cair. Ele não vai. Não vai. Ou ele cai ou ele morre pela zona. Eu vou tentar ir lá em cima ver se ele vai descer. Ai, o cara tá aqui, mano. Tá aí, cara, aí. Pulou. Ele tá em cima. Quer saber? Quer saber? Quando dá 4,40, tu me avisa? Tem um em cima do celeiro. Tem um no celeiro, tem um aqui. Tem um lá no telhado do celeiro, passa. Tem cara vindo pro seu lado costa. Nas costas, tomei em suas costas. Tomei em cima do celeiro. Tá onde? Ele veio passando ali pela casa L. Tá ali embaixo. Ai, tá lá embaixo. Lá, maluco, lá embaixo, lá. Tu tava de quê? Eu tava de águia. Não, deu um PC. Double kill. Eu gostei de morar aqui. Ninguém vai lembrar disso. É pior que não vai me lembrar. Acabou, vai todo mundo lembrar. Vou lembrar. Triple kill. Que isso? Nossa. Caraca, pelo amor de Deus. O cerol falso ali.
Porque quando ele tá com o negócio pra ele. Tá de quê? Tá aqui com roupa. Tá de aí. Ah, tá eu? É, com que roupa que tu tá? Tu tá de angelical? Uhum. Ah, tá, tu é o de angelical, ah, tá. Carai, tá de espinada, miséria. Nossa, tu morri. Carai, que caminhadão. Fudeu. Fudeu de vez. Double kill. Mano, não posso, cara. Meu ping. Ping, fudeu. Abaixa, ping, deslama. Tô lagado. Eu tô lagado. First blood. Mm-hmm.